Muchas gracias, muy buenas tardes. Sean bienvenidas y bienvenidos a la audiencia número 8 del 182 periodo de sesiones híbrido de la Comisión Interamericana de Derechos Humanos, audiencia que lleva por título Situación de los Derechos Culturales y la Libertad de Expresión en Brasil. Esta es una audiencia que ha sido solicitada por un grupo de organizaciones de la sociedad civil, a quienes damos la bienvenida. Igualmente, damos la bienvenida a la representación del Estado, una vez más agradeciendo su participación en este tipo de convocatorias de la Comisión. Saludo también de manera muy afectuosa al señor Jean Jarrat, representante de la Oficina de la Alta Comisionada de Naciones Unidas para los Derechos Humanos para América del Sur. Bienvenido, Jean, y saludo a mis colegas de la comisión que me acompañarán en esta audiencia. En primer lugar, a la comisionada Esmeralda Arosemena. También saludo a la comisionada Margaret May McCauley y a mis colegas, la relatora especial para Derechos Económicos, Sociales, Culturales y Ambientales, Soledad García Muñoz, al relator especial para Libertad de Expresión, Pedro Vaca. Yo soy un servidor de ustedes, soy Joel Hernández, presido esta audiencia en mi carácter de relator para Brasil. Vamos a dividir el tiempo de la audiencia, son 90 minutos a nuestra disposición, de la siguiente manera. La sociedad civil tendrá 20 minutos para hacer su presentación e inmediatamente después el Estado tendrá también 20 minutos. Acto seguido le daremos la palabra al señor Jean Jarrat por 7 minutos. Y luego los miembros de la comisión tendrán un espacio de 20 minutos. El tiempo restante lo dividiremos entre la sociedad civil y el Estado por tiempos iguales. Les ruego que vean el reloj que está aquí en la pantalla para que podamos ajustarnos estrictamente al tiempo. Quiero señalar que esta audiencia tiene interpretación simultánea al portugués. Lo pueden ver ustedes en la aplicación de Zoom, en la parte de donde se encuentra un globo terráqueo. Ahí podrán ustedes seleccionar el idioma en el cual quieren seguir la audiencia. Y también para las personas que nos siguen por las redes sociales, quiero señalar que esta audiencia cuenta con subtítulos. Reconozco también aquí la presencia y saludo con mucho afecto a la secretaria ejecutiva adjunta para monitoreo, la señora María Claudia Uri. Sin más, podemos dar inicio a nuestra audiencia. Le otorgo la palabra entonces por 20 minutos a las organizaciones solicitantes. Le ruego que se presenten e indiquen la organización a la que pertenece. Guilherme Coelho, da Samambaia Filantropias. Boa tarde, senhor presidente, senhoras comissionadas, senhores comissionados. Boa tarde a todas e todos que nos acompanham aqui. Em nome do Mobile, eu gostaria de agradecer a oportunidade de realizar essa audiência. Antes de tudo, é fundamental apresentar o movimento Mobile, que propõe esse espaço, sobretudo porque ele se origina justamente do quadro político que será aqui denunciado. O Mobile é um movimento brasileiro integrado pela liberdade de expressão artística e é composto por uma rede de organizações da sociedade civil, entre elas o artigo 19, o 342 Artes, o artigo 5º, o LAUT, a Rede Liberdade e a Samambaia Filantropias, que eu aqui represento. O movimento surgiu no final de 2019 como uma reação ao quadro crescente de violação à liberdade de expressão artística, de desmonte institucional da cultura e de autoritarismo contra o setor cultural brasileiro. O que hoje denunciamos diante dessa ilustre comissão é um quadro grave, estruturado e sistemático de violações de direitos e de constantes erosões dos pilares da democracia brasileira. E isso se acentuou a partir do ano de 2019. É um fenômeno caracterizado pela eleição da cultura como inimiga do Estado e pelo aparelhamento ideológico das suas instituições. Muito obrigado. Boa tarde a todos e todas que nos acompanham, em especial as senhoras e senhores comissionados. Eu sou Denise Dora, diretora regional da Organização Artigo 19.
Festival de Jazz, com 10 anos de existência, tem projeto negado pelo governo federal e considerado inadequado um parecer que diz que a música deve servir para buscar a glória de Deus e a renovação da alma. Centro Cultural, gerido pelo governo federal, censura exposição de artes plásticas por conter obras que retratam homoafetividade masculina. 30 artistas e intelectuais negros, de obra fundamental para a cultura brasileira, têm seus nomes retirados da lista de personalidades da Fundação Palmares, instituição voltada à preservação e promoção da cultura afro-brasileira. Deputado federal pede que a Procuradoria-Geral da República impeça peça de teatro crítica ao presidente com base em Lei de Segurança Nacional da Ditadura Militar. Banco Público Federal, que possui centros de programação pelo país, passa a exigir perfil político de artistas para aprovar seus projetos. Na periferia de São Paulo, em repressão a baile funk, gênero musical popular no Brasil, Polícia Militar mata 9 jovens negros. O que estes casos têm em comum? Todos eles compõem um grave quadro de violações de direitos humanos, em especial de liberdade de expressão artística e dos direitos culturais. Todas as ocorrências são de 2019 até hoje. E todas evidenciam uma agenda coordenada do Estado brasileiro de censura, ofensiva autoritária contra o setor artístico e desmonte institucional do setor cultural. A estes chocantes episódios se somam outros 170 casos documentados, analisados e denunciados pelo Mapa da Censura, plataforma de monitoramento desenvolvida pelo Mobile e disponível para o acesso dessa comissão. Estes casos foram apresentados à comissão em nosso requerimento de audiência. A liberdade de expressão artística e cultural é um direito humano abarcada pelo artigo 19 da Declaração Universal dos Direitos Humanos, que também dá guarida à liberdade científica e acadêmica, política e de imprensa. A liberdade de expressão artística tem como sujeito as e os artistas ou agentes culturais, como vetor, as expressões e manifestações de arte, e como contexto, as etapas da cadeia cultural, como criação, produção, distribuição, circulação, exibição e acesso. No Brasil, hoje, essa liberdade está sendo reiteradamente atacada. Diferente de períodos de exceção democrática, com censura cultural explícita, agora as medidas se revestem de caráter legalista ou administrativo, como restrição orçamentária, cancelamento unilateral, contratos com cláusulas abusivas e dissolução de linhas inteiras de financiamento. Estas medidas são agravadas por uma rede ostensiva de desinformação, discursos de ódio e fake news contra o setor artístico e cultural, sobretudo contra os artistas que discordam politicamente do governo com ofensas, ameaças e perseguições. Esta atmosfera persecutória e destrutiva pode ser conferida em dados e casos analisados pelo Mapa da Censura. Cerca de 70% das medidas violadoras foram executadas diretamente pelo atual governo federal. 30% dos casos estão relacionados a expressões de gênero, raça ou orientação sexual, ou possuem motivações religiosas ou morais. 52% das ocorrências dizem respeito a cerceamento de liberdade de expressão artística, enquanto 48% dizem respeito ao desmonte de políticas e instituições culturais. Além disso, foram identificados os principais mecanismos violadores nos diversos âmbitos do poder público: censura administrativa, censura judicial, ação policial, medida legislativa, medida institucional restritiva e ação discursiva. Todos estes casos confirmam que há sistemática, intencional e massiva violação dos direitos à livre expressão artística e dos direitos culturais da população brasileira. A máquina pública tem sido efetivamente usada para aparelhamento de órgãos e dissolução de estruturas e políticas públicas, corroendo a estrutura institucional que deveria dar amparo ao setor cultural. Os exemplos mais evidentes são a emblemática extinção do Ministério da Cultura pelo atual governo e a utilização da Fundação Palmares para perseguir o movimento negro brasileiro. Diante desse cenário, o Mobile requer que a Comissão Interamericana de Direitos Humanos
dê prioridade para a grave crise por que passa a cultura brasileira por ação do Estado. Um fenômeno que não fragiliza apenas a cultura, mas que afeta toda a democracia brasileira. Obrigada. Boa tarde a todos e a todas. Meu nome é Thiago Tal, sou produtor executivo do Festival de Jazz do Capão. Depois de 8 edições realizadas, sendo 3 delas com patrocínio da Lei Rouanet, a Lei de Incentivo Federal, o Festival de Jazz do Capão sofreu sua primeira censura pela FUNARTE, órgão vinculado à Secretaria Especial de Cultura do Governo Federal, indeferindo o projeto que buscava a liberação de recursos da Lei de Incentivo Federal para o patrocínio cultural. A alegação do parecerista da FUNARTE, que inicia o seu parecer citando Johann Sebastian Bach, dizendo, abre aspas, que o objetivo e finalidade maior da música é a glória de Deus e a renovação da alma, fecha aspas, conclui que o Festival de Jazz do Capão não se configura um projeto artístico e cultural ao relatar que o projeto se posicionou contra o fascismo e a favor da democracia em uma postagem nas redes sociais no ano de 2020. O Ministério Público Federal e também uma ação coletiva composta por 12 advogados, deputados e deputadas federais, entrou na Justiça solicitando a anulação do parecer da FUNARTE / Secretaria Especial de Cultura por atentado contra a liberdade de expressão artística e intelectual dos proponentes, uma vez que eles não realizaram, ao indeferirem o projeto, a análise técnica e artística da proposta Festival de Jazz do Capão. A repercussão do fato na imprensa nacional reforçou a relevância para a realização do Festival de Música, que acontece na região da Chapada Diamantina, no estado da Bahia, e a importância de ficarmos atentos e combativos às práticas realizadas pelos gestores públicos na esfera do governo federal. Um caso grave de censura contra a liberdade artística e mais um atentado à arte, à cultura e ao bem-estar da população brasileira. Viva a música, viva a democracia, viva o Festival de Jazz do Capão. Obrigado. Olá, meu nome é Wagner Moura, eu sou diretor do filme Marighella. Eu tenho dito já publicamente há muito tempo que o filme que eu fiz foi vítima de censura por parte do governo federal. Marighella é a história de um homem que dedicou sua vida à luta contra a ditadura militar, ditadura essa venerada pelo presidente Bolsonaro. Em 2019, primeiro ano do governo Bolsonaro, nós havíamos sido contemplados anteriormente com um fundo de complementação de produção, uma verba de complementação de produção do fundo setorial e para o audiovisual brasileiro. E dois pedidos feitos pela produtora do filme, a produtora O2, esses pedidos, toda essa parte burocrática, eu estou enviando para vocês aí em texto para que vocês possam entender os pormenores burocráticos da forma com que o filme foi inviabilizado por parte da ANSIM. Mas o que eu posso dizer aqui é que esses dois pedidos foram inexplicavelmente negados, eram pedidos corriqueiros que foram negados pela ANSIM numa época em que o presidente falava abertamente sobre filtragem na ANSIM, na Agência Nacional de Cinema, citando casos específicos de filmes, como o filme Bruna Sufistinha, que é o filme sobre a história de uma garota de programa. Falando numa época em que explodiram casos de censura explícita a obras com temáticas que desagradavam ao governo federal, notadamente temática LGBT e o caso do Marighella, um filme sobre um personagem da história do Brasil com o qual o presidente e as pessoas que estão lá em Brasília não concordam. Portanto, esse aqui é o meu depoimento, me pediram um depoimento rápido, já são 2 minutos. É esse. Eu quero parabenizá-los pela organização desse evento. É triste que estejamos tendo que falar em 2021 de censura, mas ao mesmo tempo é importante
que esses casos estejam sendo ouvidos. Obrigado a todos e um bom debate. Eu fui preso junto com Gilberto Gil em dezembro de 1968. Poucos dias depois do ato institucional número 5. Hoje me dói muito ver que algumas pessoas vão à rua pedindo a volta do AI-5, entendeu? E vejo isso terminar se concretizando na eleição de um presidente que representa uma ameaça à democracia, dizendo repetidas vezes coisas que a gente não aguenta nem imaginar ouvir, e principalmente notar que isso está entrelaçado com um fenômeno mundial, global, um fenômeno, uma espécie de onda antidemocrática, uma onda para aquilo que antigamente se chamava de direita, e depois de extrema direita, depois de direita alternativa, depois de, enfim, mas a gente vai ter que saber lidar com isso e superar, defendendo a liberdade de expressão, a variedade de criação artística e de entendimento da vida. Eu acho que o mundo vai ter que mudar muito para superar esse fenômeno. Nós havemos de superar. Daniela, por favor. Daniela, acho que está mutado. Estão me ouvindo? Agora sim. Boa tarde a todos. Sou artista e ativista pelos direitos humanos. Meu nome é Daniela Mercury. Senhor presidente, senhoras e senhores, membros e membros da comissão, a democracia está sob ataque de líderes populistas em todas as regiões do mundo, como diz Caetano. Há decréscimo nas liberdades de expressão, de imprensa religiosa, acadêmica, na independência do judiciário e em outros direitos de liberdade. É preciso dar um basta e reagir. Para isso, venho a esta comissão. No Brasil, entre tantas afrontas à democracia, o Observatório de Direitos Humanos do Poder Judiciário, do qual sou membro, verificou que a liberdade de expressão está sob o ataque de uma política pública concebida diretamente para suprimir a liberdade artística, ao lado da desinformação e dos ataques robóticos aos artistas. A nova política pública inaugura um tipo inédito de censura que impede a livre manifestação artística, ao sonegar o financiamento público ordenado pela Constituição e já votado pelo Congresso Nacional. A Ordem dos Advogados do Brasil acaba de ajuizar a DPF 918 para pedir ao Supremo Tribunal Federal que declare a inconstitucionalidade dessa política pública, porque ela instituiu um estado de coisas inconstitucional, paralisante, amedrontador, supremacista, antidemocrático. Entrego lhes cópia da DPF 918 para que possam analisar dados concretos da terrível situação atual, com redução de 75,5% na aprovação de projetos culturais, que leva artistas ao desemprego, à fome e persegue a cultura. O Brasil se autocratizou e está em vias de ser uma democracia meramente eleitoral, com acentuado deterioramento de direitos e liberdades. A autocratização do Brasil segue o padrão contemporâneo de atacar segmentos sociais e de disseminar a desinformação para enfraquecer a sociedade civil, a oposição política e as instituições judiciais e de controle. O retrocesso democrático do Brasil é profundo, dizem os estudiosos. Tem sido acelerado por medidas como ataques ao Supremo Tribunal Federal, cooptação dos órgãos de controle, ataques à integridade do processo eleitoral,
ataques a opositores políticos com o uso da Lei de Segurança Nacional contra críticos, ataques à imprensa e a jornalistas. O ataque à liberdade de expressão nas artes também é intenso e praticado pelos próprios gestores públicos encarregados de garantir os direitos culturais assegurados em nossa Constituição. A tática é inédita e substitui a censura direta imposta na ditadura. A nova estratégia de censura e de cooptação paralisa o setor cultural ao barrar acesso a financiamento e crédito, postergar a aprovação de projetos críticos ou não subservientes ao governo e autorizar apenas aqueles alinhados com determinada pauta de costumes ou com apoiadores políticos. Faz crer que a livre manifestação cultural é desimportante, secundária e dependente de autorização oficial. Ao inocular medo, estimular a subserviência e pensamento único, a autocracia no setor cultural brasileiro fomenta o populismo, afasta a crítica e a reflexão inerentes à arte, para nutrir ódio, discriminação e preconceito. Essa autocracia cultural afronta a essência da democracia, pois fere a multiplicidade de ideias, o dissenso e a crítica. Líderes populistas alimentam a crise de credibilidade nas instituições, a polarização social e a má prestação de serviços públicos básicos para promover sua agenda autoritária. A ineficiência dos estados em garantir direitos sociais básicos de saúde e de educação estão entre as causas de crise da democracia. Dizem os historiadores contemporâneos, principalmente em ambiente de elevada desigualdade, desemprego e inflação. No Brasil, a política de erosão democrática apoia-se em uma realidade de cruel desigualdade e carências sociais, pretendendo enfraquecer e cooptar as instituições de justiça para que não façam seu trabalho. Também aposta no silenciamento da crítica que vem do livre exercício da liberdade de expressão, principalmente a dos artistas e das artes. O discurso oficial em curso é avesso à proteção dos direitos humanos, das minorias e das liberdades humanas. Reescreve a história ao cancelar homenagens culturais a personalidades negras, estimula o desrespeito a minorias com a invasão de terras indígenas por garimpeiros e desmatadores, descredencia projetos de preservação da memória, paralisa o setor cultural. A política pública incorpora desinformação, é crescentemente burocratizada e não cultiva transparência sobre a disponibilidade e uso de recursos públicos para financiar projetos culturais. A imprensa noticia, inclusive, a existência de orçamento público secreto. A Comissão Interamericana de Direitos Humanos precisa, penso eu, investigar as violações estatais à liberdade de expressão no Brasil, porque elas visam erodir a democracia que temos. O Brasil precisa de apoio internacional, porque é uma grande democracia, porque queremos que continue a ser. Estamos exatamente no ponto em que o conjunto de ataques reiterados pode conduzir ao retrocesso democrático ou uma reação vigorosa em favor da democracia. Reajamos. Contem comigo. Mari, está mutada, por favor. Hemos agotado el tiempo, pero concedo unos minutos adicionales. Les pido, sin embargo, que ya vayan cerrando. Thank you. Senhor e senhor presidente da sessão, meu nome é Mari Stockler, sou do coletivo 342 Artes e eu vou ler o petitório. Reconhecendo o papel histórico da comissão no combate às diversas formas de autoritarismos que assolaram e assolam nossa região, na busca de incessante verdade, em busca incessante por memória, verdade, justiça e garantias de não repetição, o Mobile respeitosamente requer 1. Que faça um monitoramento constante da situação atual da liberdade de expressão artística, dos direitos culturais e da ação estatal autoritária no Brasil e atue para prevenir o agravamento desse cenário de retrocesso, em particular no contexto eleitoral em que a democracia está em risco. Faça 2. Faça o seguimento do seu informe sobre a situação do Brasil e realize uma visita oficial ao país no ano de 2022 com todas as relatorias que se referem aos temas aqui dispostos. 3. Questione formalmente o Estado brasileiro em todas as instâncias e esferas competentes acerca das denúncias e de violações de direitos e liberdades nessa audiência relatas e requer esclarecimentos dos responsáveis. 4. Adote as medidas cabíveis para proteger artistas e agentes culturais ameaçados e ou que sofrem censura em suas distintas facetas para que possam exercer seus direitos e liberdades fundamentais sem risco. Muito obrigada. 5.
avance na construção de padrões interamericanos e elabore um relatório temático sobre o tema da liberdade de expressão artística na região. Obrigada. Muchas gracias a ustedes. Para compensar el tiempo utilizado en exceso por los peticionarios, vamos a darle mismo tiempo a la representación del Estado. Pueden hacer uso de la palabra hasta por 22 minutos. Les ruego que quien tome la palabra se presente e indique la entidad que representa. Paso la palabra entonces al Estado. Muito obrigado, señor presidente. Bom dia, boa tarde a todos e todas, senhores comissários, senhores peticionários, senhoras e senhores. Agradeço, em nome do Estado brasileiro, a convocação dessa audiência pública sobre direitos culturais e liberdade de expressão. O governo brasileiro tem se empenhado de uma forma contínua no aperfeiçoamento das políticas públicas para lidar com os desafios existentes nessa importante área, respeitando os princípios basilares constitucionais da liberdade de expressão e da proibição à censura. Ao aceitar o convite para participar dessa audiência, o governo se coloca, em espírito democrático de diálogo, à disposição para estabelecer uma conversa ampla e construtiva com a sociedade civil e com essa ilustre comissão. Além do Ministério das Relações Exteriores, aqui representado, contamos também neste ato com a presença do Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos e da Secretaria Especial da Cultura do Ministério do Turismo. Para dar início à exposição do Estado brasileiro, passo a palavra ao senhor Wharton Hertz de Oliveira, coordenador de Liberdade de Religião ou Crença, Consciência, Expressão e Acadêmica do Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos. Muito obrigado. Boa tarde, senhoras comissárias, senhores comissários. Cumprimento também as entidades solicitantes desta audiência pública. Meu nome é Wharton Hertz Oliveira, atuo no Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, como já foi apresentado, junto à Coordenação de Liberdade de Religião ou Crença, de Consciência, Expressão e Acadêmica. Gostaria de enfatizar em minha fala que o Brasil é um país onde reina o império da liberdade e da democracia, no qual todas as liberdades fundamentais são garantidas aos seus cidadãos e respeitadas, sobretudo as relacionadas aos direitos à liberdade de expressão, de consciência e artística cultural. O Estado brasileiro mantém um compromisso inabalável com a democracia e o Estado de Direito. A Constituição Federal estabelece a dignidade humana e a democracia como princípios basilares da República, e o direito à liberdade de expressão é direito fundamental, cláusula pétrea, também um direito inalienável e inerente a todas as pessoas. São garantidas, desse modo, a livre manifestação de pensamento e a livre expressão da atividade intelectual, artística, científica e de comunicação, independentemente de licença e sem qualquer tipo de censura. Ainda, o texto constitucional recepciona, por meio de sua cláusula de abertura, os direitos consagrados nos tratados internacionais dos quais o Brasil é parte. Dentre estes, destaca-se o artigo 13 da Convenção Americana sobre Direitos Humanos, que protege também a liberdade de buscar, receber e difundir informações e ideias de toda a natureza, inclusive de forma impressa ou artística. À luz de referido diploma internacional, o Estado brasileiro reconhece que são vedadas a censura prévia e quaisquer restrições ou interferências à comunicação e à circulação de ideias e opiniões. O Estado brasileiro também assegura a igualdade de oportunidades e a não discriminação no recebimento e na difusão de informações por quaisquer meios de comunicação, bem como a independência de tais meios. No mesmo sentido, a Constituição Federal dispõe que o Estado garantirá o pleno exercício dos direitos culturais e o acesso às fontes da cultura nacional e apoiará e incentivará a valorização e a difusão das manifestações culturais. Na sequência, representante da Secretaria Especial da Cultura comentará a respeito das políticas públicas e demais iniciativas estatais no âmbito da promoção dos direitos culturais. O Brasil possui leis, possui programas de incentivo, possui políticas de incentivo e fundos de incentivo à cultura que estão disponíveis a qualquer pessoa física ou jurídica.
Dimensão igualmente importante do direito à liberdade de expressão é o acesso à informação. O Estado brasileiro garante o acesso às informações que estão em poder das autoridades públicas, admitindo-se somente as limitações excepcionais expostas na própria legislação. Inclusive, o Estado brasileiro aproveita para salientar que a Lei de Acesso à Informação foi adotada no ordenamento jurídico pátrio em 2011, também em cumprimento às obrigações interamericanas em matéria de direitos humanos. O Estado brasileiro reconhece que só existe democracia mediante o pleno exercício das liberdades. Dessa forma, as instituições estatais funcionam de maneira segura e estável para que todos os cidadãos exerçam suas liberdades de expressão, de pensamento intelectual, de consciência, de crença, jornalística e cultural, assim como a pluralidade político-filosófica e a livre circulação de ideias. No Brasil, ainda, os três poderes atuam de forma independente e equilibrada segundo a lógica de freios e contrapesos: legislativo, executivo, judiciário, todos em coordenação para servir ao povo e assegurar o pleno exercício das liberdades. O acesso às vias judiciais, com vistas à defesa de direitos, é difundido e facilitado, está amplamente disponível a todos os cidadãos. Mencionamos de igual forma o funcionamento do Ministério Público, independente e atuante na defesa dos direitos humanos, conforme estabelecido na Constituição. Trata-se de uma instituição permanente, essencial à função jurisdicional do Estado, a qual incumbe a defesa da ordem jurídica, do regime democrático e dos interesses individuais e coletivos. Essas instituições estão à disposição do cidadão quando este tem qualquer direito ou liberdade violado. Impera comentar ainda que, no âmbito federal, existe o Programa de Proteção aos Defensores de Direitos Humanos, o qual também engloba comunicadores. O programa atua no atendimento de acompanhamento dos casos de risco e ameaça a defensores de direitos humanos, comunicadores e ambientalistas em todo o território nacional e é regulamentado por decreto presidencial. O destaque específico a comunicadores indica a preocupação do Estado brasileiro em proteger o ofício destes, também enquanto defensores do direito humano, dos direitos humanos. Desse modo, no Brasil, há ampla e plena liberdade de expressão, garantida em todas as suas dimensões, como de opinião, de imprensa, acadêmica, científica, jornalística, política, ideológica, religiosa, filosófica, de comunicação, de pesquisa e, principalmente, ao assunto que agora nos interessa, a liberdade de manifestação cultural. O Brasil aproveita a oportunidade para reafirmar seu compromisso com os direitos humanos e o constante diálogo com o sistema interamericano de direitos humanos, inclusive com a Relatoria Especial para a Liberdade de Expressão desta ilustre Comissão Interamericana. Passo a palavra ao senhor André Porcíncula, representante da Secretaria Especial da Cultura. Boa noite a todos. Meu nome é André Porcíncula, eu sou o secretário especial substituto da Secretaria Especial de Cultura. Vou falar brevemente sobre algumas políticas públicas que o governo federal vem adotando. Antes de tudo, eu gostaria de ressaltar da importância fundamental da cultura para o governo federal. Entendemos que a cultura não é apenas o local onde alguma classe desenvolve seu labor, mas é a pedra angular onde o edifício da civilização é brotado e germinado. É na cultura em que este algo místico, esse algo indescritível, que pertence tão peculiarmente ao nosso povo, consegue se expor e se maravilhar e maravilharmos nessa coisa fantástica que chamamos de comunidade. Tendo em vista este ideal, entendemos ali que a cultura, que sem cultura não haveria civilização. Sem cultura não passaríamos de um bando de animais bípedes, incapazes de produzir sequer um prego. Então, vimos aqui como a cultura, como uma heráldica mística sagrada tremulando, em que todos os demais atos em sociedade são desenvolvidos. Creio que o que está em jogo aqui não é a importância que o governo federal dá à cultura, mas sim sobre as regras de moralidade e probidade que foram aplicadas dentro dos mecanismos de fomento público da cultura. Quando chegamos aqui na gestão do governo, identificamos uma superconcentração de verba em que 10% das grandes empresas do Brasil abocanhavam 80% dos recursos públicos e implementamos várias medidas burocráticas de descentralização
e retirada desses mecanismos de fomento dessa pequena elite e devolução disto para a nossa população. Então, o que está aqui realmente sendo discutido é até que ponto o governo federal pode aplicar essas políticas públicas voltadas para o povo. É a tentativa de criar-se uma narrativa política em que tenta vincular censura, que é algo abjeto e completamente incabível em uma democracia, em um país em que preza pelas suas liberdades, a mera regras burocráticas de incentivos públicos. E aí, para que essa comissão tenha ideia da importância que o governo federal dá à cultura, eu vou reproduzir isso em termos financeiros. No ano de 2019, no ano de 2020, a Lei Rouanet, que é a nossa lei de incentivo à cultura, um dos grandes marcos de fomento à atividade cultural, nesses dois anos bateu seu recorde histórico de investimento em termos de valores. Foram ao todo 2,8 bilhões de reais aplicados nesses dois anos na área cultural, desenvolvendo as mais diversas e variadas artes, sem qualquer tipo de censura ou qualquer tipo de apreciação estética. Nós também desempenhamos aí, através da Lei Aldir Blanc, quase 3 bilhões de reais neste ano para socorrer no ano 2020, para socorrer o setor cultural que foi tão duramente atingido por uma política que o governo federal se posicionou severamente contrária, que era a política de restrição de liberdades humanas e a política que se fantasiou de saúde pública, mas que acabava fechando os meios de subsistência, os meios econômicos de subsistência. Então, nós aportamos aí 3 bilhões de reais para estados e municípios desenvolverem a área cultural e socorrer esses pequenos artistas. Não obstante a isso, aí alocamos ainda mais 400 milhões de reais no setor audiovisual, principalmente na parte dos pequenos cinemas, que estavam em uma situação de lamúria, falindo por conta dessas políticas sanitaristas que o governo federal se posicionou tão radicalmente contra. Para e passo a isso, tivemos aí mais 408 milhões que acabamos de lançar para socorrer o setor de eventos, que é um setor cultural importante no país e que foi também brutalmente impactado por essas medidas que fecharam a economia do país, a revelia do governo federal. Temos aí também 600 milhões de reais que foram anunciados agora para desenvolvimento de conteúdo audiovisual, formando aí o maior investimento nos últimos 3 anos em toda a história da cultura. Então, nunca em nenhum tempo foi aplicado e alocado tanto dinheiro no setor cultural como foi agora. Então, senhores, não se trata de se o governo está boicotando financeiramente o setor. Se trata de aonde este dinheiro está, de fato, indo e alcançando. O que fizemos foi desaparelhar as instituições, resgatar a cultura do palanque político e ideológico, devolver esta cultura para um homem comum, fomentar e popularizar os mecanismos de fomento público à lei, que antes estavam restritos a uma pequena casta, uma pequena elite empresarial, que utilizava de todos os tipos de argumentos vagos e abstratos para manter este monopólio. Então, o que o governo fez foi, de fato, uma revolução popular, uma democratização real dos recursos públicos da cultura e que afetou de sobremaneira apenas essa elite que estava acostumada a monopolizar esses recursos. Todas as medidas foram objetivas, dentro da legalidade, dentro do mais estrito cumprimento aos atos legislativos que vigem e regem nossa Constituição. Tendo deste ideal de popularização que nós nos erguemos aqui como governo também como ferrenhos defensores da liberdade. Foi o governo federal que produziu, por exemplo, através da Secretaria Especial de Cultura, um projeto de lei para garantir a ampla liberdade de expressão nas redes sociais. Garantir que grandes estruturas de tecnologia não pudessem censurar a nossa população por deter esse monopólio de tecnologia. Então, foi através do governo federal e dessas medidas que garantimos a liberdade de expressão. Foi também o governo federal que suspendeu e anulou a famigerada lei da segurança nacional. Foi o presidente Bolsonaro que modificou esta lei, garantindo uma legislação mais moderna e mais adequada às liberdades individuais, onde nenhum apoiador ou nenhum crítico do governo foi preso por causa dessa lei revogada pelo presidente. Então, senhores, o que estamos aqui de fato é a tentativa de criar uma metalinguagem para justificar a ação meta jurídica,
pela inconformidade da popularização desses recursos públicos, a inconformidade de ter dado acesso amplo e popular a uns recursos que antes dominavam 10% das grandes empresas da elite financeira nacional. Então, o que temos hoje é uma aversão popular e ao povo e um discurso elitista e monopolista que tenta impedir essa popularização das leis. ¿Algún otro orador por parte del Estado? ¿No? Ok, damos entonces por concluida la intervención del Estado. Les agradezco mucho las participaciones hechas. Le paso ahora la palabra al señor Jan Yaraf, representante de regional de la Oficina de la Alta Comisionada de Naciones Unidas para los Derechos Humanos. Señor Yaraf, por favor. Comisionados, comisionadas, representantes del Estado brasileño, peticionarias, todas y todos aquí presentes, agradezco la invitación de la Comisión Interamericana de Derechos Humanos al Alto Comisionado de las Naciones Unidas para los Derechos Humanos. Es un gran honor poder estar aquí con ustedes. Permítanme, por favor, empezar haciendo referencia al informe de la Relatoría Especial de las Naciones Unidas en materia de derechos culturales, sobre el derecho a la libertad de expresión y creación artística de 2013, que incluye el derecho de todas las personas a experimentar y contribuir libremente a las expresiones y creaciones artísticas mediante la práctica individual o conjunta, a tener acceso y disfrutar de las artes y a difundir sus expresiones y creaciones. El informe aborda las leyes y reglamentos que restringen las libertades artísticas, así como las cuestiones económicas y financieras que tienen un impacto significativo en dichas libertades. Las motivaciones de restricciones suelen ser políticas, dice el informe, religiosas, culturales o morales, o radican en intereses económicos, o son una combinación de ellas. El informe de la Relatoría Especial destaca las obligaciones positivas de los estados en apoyo del derecho de las personas a disfrutar de las artes y de sus libertades artísticas. El informe alentó a los estados a revisar críticamente sus prácticas que imponen restricciones al derecho a la libertad de expresión artística y a la creatividad, teniendo en cuenta sus obligaciones de respetar, proteger y cumplir este derecho. Todas las personas gozan del derecho a la libertad de expresión artística y a la creatividad, que incluye el derecho a experimentar y contribuir libremente a las expresiones y creaciones. Como destaca dicho informe, los efectos de la censura artística o las restricciones injustificadas del derecho a la libertad de expresión y creatividad artística son devastadores y generan importantes pérdidas culturales. Crean un entorno inseguro para todos los que se dedican a las artes y su público, esterilizan los debates sobre cuestiones humanas, sociales y políticas, y finalmente obstaculizan el funcionamiento de la democracia. A menudo conducen a la autocensura, que ahoga la expresión artística y empobrece la esfera pública. El conjunto de obligaciones de los estados de respetar, proteger y cumplir el derecho de toda persona a la libertad de expresión artística y creatividad debe ser considerado para este ejercicio. En este contexto, no podría dejar de expresar la preocupación de nuestra oficina por las violaciones de la libertad de expresión en Brasil, mencionados por los peticionarios, definidos como un desmantelamiento institucional del sector cultural. Según un monitoreo realizado por el Movimiento Integrado por la Libertad de Expresión Artística de Brasil, desde 2019 se han producido 130 casos de censura de manifestaciones artísticas en el país. ¿Qué magnitud tiene el recorte de la libertad de expresión artística en Brasil y cuáles son las experiencias de restricción que viven los artistas? Estas son cuestiones esenciales para conocer el alcance de la libertad de expresión. Y sobre eso felicito a la sociedad civil aquí representada y los estudios realizados. Hay también un contexto más amplio.
en Brasil, las barreras, desafíos y amenazas que comparten artistas, pero también personas periodistas y comunicadoras en el ejercicio de su libertad de opinión y expresión son el resultado de una conjunción no solo de restricciones del espacio cívico, sino también de estereotipos profundamente arraigados y desigualdades sociales estructuradas de género, raza, etnia, clase, orientación sexual, identidad de género, entre otros marcadores de identidad. En el sentido más amplio, los derechos culturales y la libertad de opinión y expresión en Brasil se ven afectados por el contexto, que incluye la polarización política, la conflictividad social, el racismo estructural, la falta de diálogo eficaz entre autoridades y la sociedad civil, y la hostilidad abierta en contra de movimientos sociales, así como el fuerte movimiento antiderechos, particularmente en temas de género. Permítanme, por favor, comentar un poco sobre la situación de la opinión y libertad de opinión y expresión de las mujeres, que es clave para destacar cuestiones y perspectivas que tradicionalmente no cubren los medios de comunicación tradicionales y también desde la perspectiva artística. Las mujeres enfrentan hoy en Brasil desafíos adicionales a los de sus homólogos masculinos. Esto incluye amenazas y ataques verbales misóginos y sexualizados, campañas de difamación en línea, ataques cibernéticos contra los vehículos de medios, plataformas y sitios web. En este contexto difícil, recomendamos que se tomen medidas para evitar el cercenamiento del sector cultural brasileño. Llamamos al Estado brasileño de evitar cualquier forma de hostigamiento o acoso judicial de artistas, personas periodistas o comunicadoras. También llamamos a la investigación pronta y exhaustiva de todos los ataques en contra de artistas o personas comunicadoras, incluso de los ataques en el espacio virtual. La oficina en este contexto también recomienda la capacitación y desarrollo de protocolos en seguridad digital para mejorar la prevención de ataques en el espacio virtual, la protección de los artistas y comunicadoras víctimas, la rendición de cuentas y la comunicación segura. Por favor, permítanme finalizar reiterando el compromiso de la oficina de seguir trabajando junto con la Comisión Interamericana de Derechos Humanos para fortalecer la libertad de expresión y el derecho a la cultura en Brasil, así como la protección de personas artistas y comunicadoras, y buscar sinergias con todos los actores dedicados a promover y proteger sus derechos humanos. Les agradezco por su gentil atención. Gracias, gracias, señor Jara, por su intervención y gracias también por reiterar el trabajo conjunto que realiza con esta comisión en temas de preocupación común. Vamos a darle paso ahora a la intervención de la Comisión Interamericana. Pregunto a la comisionada Margaret May McCauley si quiere hacer uso de la palabra. Thank you, Mr. President. I do indeed wish to make certain comments on this very important issue. I think it is clear, it has been made clear by both sides that artistic expression and cultural expression is a form of the freedom of expression and freedom of speech is all involved in these, the right to express oneself. And what is clear to me is that the product of artistic expression, whether culturally or just personal artistic creations and so on, are intellectual property of the creator, be it a singular person or a group of persons. And being intellectual property, they are the private property of the creator. And therefore, it behoves the state to honor, respect, and protect the private property of the creators. I listened to the statement of the representative from
Oh, by the way, I'm really sorry. I tend to get involved in my thing and forget to the courtesies. Good afternoon, everyone. And it is good of you to be here. And a special good afternoon to the representative of the United Nations and civil society and the ministries of the state. Thank you so much. Well, I was referring to the representative from the Ministry of, I believe it was Women of Family or Gender and Family Affairs, who spoke about the investment of the government, the great deal of money that the government has invested in the sector, cultural sector and artistic sector. And I do have a question for him, because in the distribution of these investment resources, how are they distributed? How are they apportioned? Are the creators and civil societies and representatives of the various groups who create culturally and artistically invited to discuss the matter with you before any decision is made? Or does the ministry just decide to assign certain sums of money to certain groups without any consultation by those who are in fact entitled to have their rights protected? And I also wanted to ask whether the state recognizes not only the fact of private property, but that this is part of the identity of these creators. Well, their end product is part of their identity, their selves, their psyche, and their spiritual inner selves. And that no state should seek in any way to censor or restrict their expression, unless, of course, that the product, end product, would lead to criminal activity or hateful actions in others, or racial discrimination or gender discrimination or some other form of violation. If that is so, then the state does have a duty to intervene to protect anyone from violation of their rights by this. But by and large, that is not the case. And if it's in your allocation, you do not recognize the right and the privacy of the ownership of the products, it would be a serious violation by a state in curtailing and restricting the expressions in these forms of anyone. And we hope that both the state and civil society here present and more will work with us, continue to work with us to ensure that there will always be, and the areas where there are not and there is restriction will be stopped for the self-expression by way of speech, artistic products and physical materials or orally or in movement or in writing or any other form of expression. And of course, the bugbear, religious freedom, will not be restricted without lawful cause for the protection of others by the state. And the state will uphold its respect for the private property and intellectual property of these peoples. Thank you. Gracias, Comisionada. Pregunto a la comisionada Rosa Mena si desea hacer uso de la palabra. Gracias, comisionado presidente de esta audiencia. Bueno, el saludo a la representación de la sociedad civil que en esta oportunidad
nos da la oportunidad de tener estas informaciones tan valiosas e importantes en un tema que, como decíamos en conversación inicial, cuando uno habla de la libertad de expresión, pero le ponemos el apellido, la expresión artística, la expresión cultural, un mensaje de, ya lo decía la comisionada Margaret, de la identidad de las personas, de la esencia misma de las personas. Así que realmente una oportunidad de tener una información de esta categoría, de esta clase, me llena de mucha satisfacción. A la representación del Estado, muchísimas gracias por la información que ustedes nos plantean, y parto de una consideración que hace el Estado al inicio, que es una propuesta del diálogo, una propuesta de acercamiento de las posiciones, porque lo que escuchamos de el planteamiento de la argumentación del Estado difiere en esencia de lo planteado por las organizaciones de sociedad civil, y hago el enfoque solo en el tema de la institucionalidad responsable de la promoción de la cultura. Se nos señala que hay una afectación directamente a esta institucionalidad, y me gustaría saber si efectivamente para el Estado la argumentación planteada, que es distribución de dinero, que me parece que ese es un aspecto, pero el tema de la institucionalidad misma responsable de la promoción de la cultura, del asegurar precisamente estos espacios para tener, la propia historia de un pueblo, la esencia de una civilización, que también han señalado la representación del Estado. Entonces, un poco este enfoque, que hoy es dicotómico, porque para el Estado hay una inversión en cultura, pero para la sociedad civil, esta institucionalidad más bien está siendo resquebrajada con un planteamiento, la presentación de un mapa de censuras en el tema, en los distintos temas de la expresión cultural. La argumentación que tenemos para explicar estas posiciones tan diversas, me gustaría realmente, por parte de sociedad civil y también del Estado, tener alguna reflexión. Pero concluyo señalando la necesidad de destacar el papel que la Comisión Interamericana tiene con estos espacios que se crean precisamente para el acercamiento de posiciones que puedan tener hoy una posición de confrontación. La idea no es la confrontación de puntos de vista, sino buscar puntos de encuentro, mecanismos de acercamiento, para que esa argumentación que se utiliza para explicar una posición u otra, podamos desde la comisión servir de puente y de análisis. Eso es por el momento, comisionado. Gracias. Gracias, comisionada. Le paso el micrófono ahora al señor Pedro Vaca, relator especial para libertad de expresión. Muchas gracias, comisionado Joel Hernández, como presidente de esta sesión. Aprovecho también para saludar muy especialmente a las organizaciones solicitantes para representación del Estado y a quienes nos siguen en esta audiencia. Yo quisiera compartir que esta audiencia deja al suscrito relator de libertad de expresión extremadamente preocupado. En primer lugar, porque la libertad de expresión artística está protegida a nivel interamericano, tanto en su forma como en su contenido,
y abarca la expresión simbólica, el acceso al arte, y reconoce un potencial democrático y creativo en el arte. También porque, si bien todas las formas de expresión están protegidas por el sistema interamericano, salvo las limitaciones de las que dispone el artículo 13, también se ha abordado lo que ha considerado la relatoría como discursos especialmente protegidos, ¿no? Entre ellos el discurso que configura un elemento de la identidad o dignidad personales de quien se expresa, y aquí particularmente quisiera hacer referencia a los casos en los cuales se habló por parte de las organizaciones solicitantes de expresiones artísticas que reivindican identidades afro, por ejemplo. Dentro de las preocupaciones derivadas de esta audiencia, también vemos algunas alegadas limitaciones, algunas atípicas y sobre las cuales pediría al Estado información adicional en esta audiencia o por escrito, como las relacionadas con respecto a la música y la gloria por cuestiones más de entornos religiosos, según pude entender de la interpretación, tanto por aquellas que se alegaron como indirectas en términos de financiación y en general un ambiente adverso para la libertad de expresión artística. Para quien les habla, el pluralismo en el arte es un síntoma positivo de la salud democrática, y el arte y su estética además permiten ver, escuchar y concebir las realidades desde una perspectiva distinta. El arte también suele ser un vehículo para expresar pensamientos, identidades, hechos y opiniones que no son fáciles de transmitir en otros formatos, y las burocracias de supervisión son una página del pasado. El arte en muchas ocasiones se pone de pie en el borde de los miedos colectivos, y por su contribución como uno de los antídotos frente a la autocensura colectiva, también es importante protegerlos. Y en este punto quisiera invocar que a nivel interamericano hemos hablado de la neutralidad del Estado frente a los contenidos. Con su venia, presidente, dos preguntas muy puntuales. La primera, dirigida a las organizaciones que solicitaron esta audiencia. En algún momento indicaron una cifra de 170 casos documentados. Yo agradecería si pueden precisar el margen temporal de este universo de casos y compartir acá o por escrito si sobre ellos se han activado recursos judiciales y cuál habría sido el resultado. Esto atendiendo que reconocemos en Brasil un Estado de Derecho fuerte con instituciones sólidas. Y al Estado, que hizo referencia a una élite, quisiera preguntar sobre el origen de esta etiqueta y la fuente de derecho que habilitaría usarla. Entendemos desde las discusiones de libertad de expresión que puede haber apoyos financieros, concursables, criterios objetivos para la asignación, entre ellos la publicidad, pero me es extraña la etiqueta de élite y la considero atípica. En aras del diálogo para mejorar la implementación de las mismas políticas y marcos jurídicos de los que habló el Estado, yo invitaría muy respetuosamente al Estado a reconsiderar el uso de esas etiquetas que tienen un tono adversarial y que pueden tener una carga valorativa oficial importante para esta conversación. Muchas gracias, presidente. A usted, relator. Le paso ahora el micrófono a la relatora especial para DESCA, Soledad García Muñoz. Muchas gracias, comisionado y presidente de esta audiencia. Muy buenas tardes a todas, a todos, a la comisión en especial y mis colegas de la Secretaría de la RELE, como a todas las entidades y personas que representan a la sociedad civil y al Estado de Brasil en esta audiencia. Yo creo que debemos partir por reconocer la enorme potencia cultural que es Brasil. Y en ese sentido yo quería también aprovechar esta oportunidad para mostrar mi respeto y mi admiración como relatora de derechos culturales por esa diversidad cultural, por la música, por las artes de Brasil. Y también expresar la preocupación que me deja esta audiencia y que se suma a otros temas que venimos monitoreando desde Redesca y en particular en relación con los derechos culturales. Evidentemente, La audiencia nos pone sobre la mesa el derecho a la libertad de expresión en su interdependencia e indivisibilidad con los derechos culturales y sin duda que tenemos que reconocer cómo los derechos culturales están también arraigados en nuestro sistema interamericano, en el artículo 13 de la Declaración Americana, en la Carta de la OEA, en el artículo 26 de la Convención Americana de Derechos Humanos, en el artículo 14 del Protocolo de San Salvador, que monitorea el grupo de trabajo del Protocolo de San Salvador, con el que justo ahora estamos examinando el informe periódico de Brasil.
Yo quisiera, en ese sentido, también destacar cómo los derechos económicos, sociales, culturales y ambientales tienen una característica representada desde el propio artículo 26 de la Convención, que es la progresividad y no regresividad en el desarrollo de los mismos. Y es por eso que algunas de las informaciones recibidas darían que pensar sobre si efectivamente se está respetando esa progresividad, ese principio de no regresividad, y que preguntaría precisamente cuál es el impacto que puede haber tenido, por ejemplo, la decisión del Estado, y le preguntaría al Estado sobre las razones de esta decisión de transformar el Ministerio de Cultura en una Secretaría de Cultura dependiente de un Ministerio de Turismo, lo cual daría a indicar como una desjerarquización de ese ministerio. Por otro lado, me gustaría también escuchar del Estado, ya que solo lo escuchamos de parte de la sociedad civil, cuáles son las razones que tendría para haber impedido el festival de jazz o la proyección de la película Marielle, porque también me quedé preocupada por esas informaciones. Y asimismo, Me preocupó el posible impacto que esta situación pueda tener en el régimen laboral y la protección social de las personas artistas, que también ahí me quedé preocupada, como mi colega Alrele, sobre esa expresión del Estado de popularizar y llegar con la cultura al hombre común. Yo entiendo que las y los artistas también son personas comunes, también son trabajadoras y trabajadores, y me gustaría saber de qué manera con estas medidas el Estado brasileño estaría mejorando su protección, especialmente difícil en un contexto de pandemia. Por supuesto, también a disposición de todas las personas y partes aquí representadas para contribuir al diálogo y las medidas que contribuyan a la mejor protección de los derechos culturales en Brasil. Muchas gracias. Gracias, gracias, relatora. En aras del tiempo, yo voy a reservar mis comentarios para el cierre, que quisiera aprovechar los 20 minutos que nos quedan de manera muy eficiente. Así que podemos disponer de 10 minutos para las organizaciones solicitantes, 10 minutos para la representación del Estado, efecto de que hagan sus comentarios finales. Por favor, paso la palabra entonces a la sociedad civil. Boa tarde a todos os presentes, senhor presidente, senhoras comissionadas, senhores comissionados, é uma honra e um prazer estar aqui. Eu sou Conrado Rubner, professor de Direito Constitucional da Faculdade de Direito da Universidade de São Paulo e diretor do Centro de Análise da Liberdade do Autoritarismo, o LAUD. Sou acadêmico em tempo integral. No momento, sou alvo de duas investidas criminais na justiça pelas duas maiores autoridades jurídicas do país, não por coincidência nomeadas e associadas ao atual governo federal, o Procurador-Geral da República, Augusto Aras, e o ministro do Supremo Tribunal Federal, Cássio Nunes Marques. Ambos me acusam de crime e pedem minha prisão em razão de críticas escritas em minha coluna no jornal Folha de São Paulo. Críticas baseadas em fatos públicos, críticas basicamente à deferência dessas autoridades ao governo que deveriam controlar. Ambos casos compõem a atmosfera geral de intimidação e ganharam destaque no relatório global publicado há poucos dias do Scholars at Risk. Eu, pessoalmente, e tantos outros, não estou vivendo o império da liberdade, invocado pelo Estado brasileiro, nem esse compromisso inabalável pelo Estado de Direito. Os ataques à liberdade acadêmica e de expressão têm íntima relação com o tema dos ataques à liberdade artística. Infelizmente, o Estado não enfrentou os argumentos aqui tratados, não deu explicações sobre violações e, assim, desrespeitou essa comissão, a comunidade artística e o público, desrespeitou essa audiência. O Estado adotou uma estratégia retórica diversionista, fez uma exposição declaratória de leis e direitos que o Brasil tem no papel, fez a afirmação de compromissos abstratos que nada dizem da realidade. Lembra muito, com todo respeito, a postura do governo brasileiro nos anos 70, no ápice da ditadura militar. Mas não é sobre palavras no papel que a gente veio falar aqui hoje. A gente veio falar da realidade viva de usurpação da Constituição e dos direitos humanos. O Estado repete também a postura recente do governo brasileiro em foros internacionais, caracterizado pela distorção de fatos, de números, por desinformação e tergiversação. Uma postura caracterizada pelo negacionismo.
Foi isso que marcou a atitude do governo em 3 Assembleias Gerais da ONU, em sessões da Comissão de Direitos Humanos da ONU, nas COPs 25 e 26. Temos aqui todo um conjunto de evidências sobre essa estratégia. Portanto, o nosso foco hoje são violações de direitos humanos. Essa audiência não trata de gasto público. Poderíamos até discutir em outra audiência. Nossa audiência discute como que é feita essa política cultural. Mais importante, o como, por hoje, no nosso pouco tempo. Há 2 argumentos trazidos pelo governo, além do argumento financeiro. E esses argumentos são bastante descabíveis. O primeiro argumento diz respeito à ideia de desaparelhar a política pública, de fazer uma revolução popular, de fazer uma democratização real que afeta alguma elite que o governo não definiu. Não há base jurídica válida nenhuma para a etiqueta de elite, como bem lembrou o relator Pedro Vaz. É claro que nós defendemos o artista comum, defendemos o homem e a mulher comum, as intervenções do Estado afetam os direitos de muitos artistas marginalizados, não só da elite artística. A censura atinge a arte popular, não a arte dos grandes públicos. Segundo lugar, é óbvio que nós defendemos a democratização mais profunda da distribuição de recursos feito pela Lei Rouanet. Isso é óbvio, nunca negamos isso. O aperfeiçoamento da distribuição de recursos da política cultural é uma proposta que está no Legislativo desde o ano de 2007, proposta por Gilberto Gil, também um grande artista, na época ministro da Cultura. É óbvio que apoiamos a redistribuição, mas não é de redistribuição de recursos que nós estamos falando. Portanto, a gente pede ao Estado, em sua tréplica, em respeito a essa comissão e à comunidade artística, que explique a sua atuação ou falta de atuação. Se é verdade que o Estado não censura nem discrimina, se adota uma política cultural que respeita a liberdade artística dentro do marco dos direitos humanos, plurais, com igualdade na diversidade, eu vou trazer 5 casos. Por que que o Ministério suspende edital de projetos audiovisuais após seleção de filmes que dizem respeito à comunidade LGBTQIA? Por que deputado pede criminalização de peça teatral que critica Bolsonaro? Por que a Fundação Palmares censura biografias sobre lideranças negras em seu portal? Retira nomes de personalidades negras da instituição? Por que que o seu presidente pede o fim do movimento negro? Por que que o governo manda abrir investigação contra jornalista e artista cuja charge irônica critica o presidente Bolsonaro? Em quinto lugar, eu vou encerrar por aqui. Por que que a Secretaria Especial de Cultura proíbe o uso de linguagem neutra em projetos financiados pela Lei de Incentivo à Cultura? Por que que o Estado não tomou medidas para evitar censura e intimidação? O Estado não respondeu nos últimos anos e ainda não respondeu hoje perante essa comissão. Seria importante que respondesse concretamente e que evitasse que essa audiência seja mera reiteração do que nós estamos tratando. O Movimento Mobile produziu um mapa da censura com 170 casos. Apenas 3 casos são de governos anteriores a 2019. 125 casos desses 170 dizem respeito ao Poder Executivo Federal. 30% desses casos se referem a populações marginalizadas, com expressões de gênero, raça, orientação sexual. Não é só uma lista bruta, essa lista é analisada por uma rigorosa metodologia adotada pelo LAUT, Centro de Análise da Liberdade do Autoritarismo, para monitorar o autoritarismo em geral, muito além da liberdade artística. Portanto, eu trago aqui dados concretos. É importante o governo sair de declarações abstratas, porque todos isso nós sabemos. Eu sou professor de direito constitucional e é importante que se fale sobre realidade brasileira, não sobre o lirismo da Constituição. Esse estado de intimidação que se criou no Brasil afeta professores, afeta jornalistas, afeta muitos artistas. Isso se faz por práticas de desinformação, de estigmatização, de interferência concreta por medidas jurídicas, por intimidação e assédio. Isso gera autocensura, isso gera medo difuso e isso é muito prejudicial à democracia. Portanto, nós podemos enviar à comissão uma descrição detalhada a qualquer coisa que queiram da nossa parte e aqui enfatizar os pedidos do nosso petitório pelo monitoramento, pela visita oficial ao país, por um questionamento formal ao Estado brasileiro e pela adoção de padrões interamericanos sobre liberdade artística, e eu saúdo a comissão que acabou de publicar padrões interamericanos de liberdade acadêmica. Eles são muito importantes para a nossa comunidade cultural em geral também. Muito obrigado.
Gracias, profesor Hoebner. ¿Alguien más desea hacer uso de la palabra de su parte de sociedad civil? Por favor, meu nome é Guilherme Varela, artigo 19, Movimento Mobile. Só queria destacar um ponto que o professor Conrado trouxe e que também foi trazido nas denúncias que foram feitas e que é muito importante que fique claro para essa comissão. Muitas vezes, o argumento trazido pelo Estado de que não está censurando, de que não está desmontando as instituições culturais, de que não está perseguindo do ponto de vista autoritário, está na extrema legalidade, mas no sentido de legalismo, de burocracia, né? Hoje, a censura está travestida de expedientes administrativos, expedientes burocráticos. Não é uma censura explícita, escancarada. Não é uma censura como se tinha na época da ditadura militar, em que havia um departamento específico para isso. Mas é uma censura que encontra nos expedientes e instrumentos cotidianos da gestão da cultura formas de fazer com que os artistas não possam expor livremente a sua arte, e que as instituições não possam amparar, suportar e dar apoio público aos artistas. Então, isso está feito através de cancelamentos unilaterais de exposição, isso está feito através de contratos abusivos, com cláusulas abusivas entre a gestão pública e os artistas, isso está feito através de prerrogativas que o Estado, às vezes, se arvora, indevidamente, inconstitucionalmente, de analisar o perfil político dos artistas para ver se os seus projetos estão sendo cabíveis dentro do que eles querem na gestão da cultura. Isso está sendo feito através de suspensão de linhas inteiras de fomento e financiamento ou políticas públicas inteiras voltadas a segmentos que precisam de atenção do Estado, que são segmentos relacionados aos movimentos identitários, à questão da igualdade racial, à questão de gênero, à questão LGBT. Então, é muito importante que isso seja dito claramente, né? Hoje, a censura está travestida de mecanismos pretensamente legais, pretensamente institucionais, pretensamente administrativos e burocráticos. O que está havendo hoje no Brasil, e é preciso que se diga que essa comissão tome medidas a respeito disso, e a gente pede gentilmente para isso, é uma criminalização burocrática do setor cultural brasileiro e um desmonte das suas instituições. Obrigado. Muchas gracias. Hemos agotado el tiempo de sociedad civil. Paso la palabra ahora a la representación del Estado por 10 minutos. Vou esclarecer algumas perguntas feitas por essa cara comissão, mas antes, como eu já ressaltei, parece que há aqui uma tentativa de transformar a censura a meras regras de transparência e controle do direito público, que é algo que desmerece, inclusive, as reais vítimas de censura e totalitarismo pelo mundo. Eu vou por parte com algumas perguntas dos conselheiros, eu acho que são extremamente pertinentes e precisamos abordar. A primeira sobre a propriedade intelectual. O Estado brasileiro encara a propriedade intelectual como algo de primeira importância e justamente este último projeto de lei que desenvolvemos aqui na Secretaria de Cultura visava garantir a propriedade cultural em amplo alcance, inclusive nas redes sociais, como qualquer obra do espírito humano, independente da vertente política e ideológica, garantir que não houvesse violações por parte das big techs e as grandes empresas de tecnologias aí não pudessem interferir nisso. Então, entendemos aí que a propriedade intelectual corresponde à individualidade do sujeito. Sem isto, esse sujeito não é capaz de se mostrar como ele é, como essa singularidade, todas as suas idiosincrasias e especificidades que compõem essa particularidade que chamamos de indivíduo. Então, temos aí como a mais elevada conta a propriedade intelectual. Explicando como funciona esse montante de recurso aplicado, e aí eu vou para o primeiro grande mecanismo, que é a Lei de Fomento e Incentivo à Cultura. Esta lei não permite ao Estado, ao gestor público, fazer aferição de valores estéticos subjetivos. Eu não posso diferenciar as obras em seu caráter estético. Eu não posso dizer que uma obra esteticamente é superior ou inferior à outra e negar ou conferir recurso por isso. Então, a própria lei, a legislação do país, impede essa aferição subjetiva dos produtos. Quem quer aferir recurso através da Lei Rouanet, ele apresenta um projeto na Secretaria Especial de Cultura, que vai avaliar apenas os requisitos objetivos e técnicos e legais para a aferição deste projeto. Uma vez cumprida todas as etapas e requisitos objetivos, desde se aquele projeto é de fato um projeto cultural,
porque identificamos aqui uma desvirtuação da Lei Rouanet para sustentar atividades que não eram atividades culturais, como atividades jornalísticas, atividades esportivas, atividades políticas. Então, havia o uso indevido dos recursos públicos da Lei Rouanet para outras atividades que não seriam atividades culturais, e assim desfalcar o incentivo da cultura para o que de fato importa, né, que é essa atividade cultural. E uma vez preenchidos esses requisitos objetivos, esse projeto vai para uma comissão, né, a CNIC, em que há a participação aí da sociedade e do poder público para avaliar os requisitos objetivos também dela, e uma vez feita a chancela da administração pública, que permite o proponente, a pessoa que está solicitando aquela verba, ir atrás de empresas privadas, e essas empresas terão seu imposto de renda abatido. Então, não é o Estado que escolhe que projeto vai alocar. É a empresa privada, com o seu patrocínio do imposto de renda, da isenção tributária do imposto de renda, que escolhe que produto cultural ele vai aportar com esse patrocínio. Então, o Estado não faz controle subjetivo e estético de patrocínio. O Estado não faz controle subjetivo e estético de projetos culturais. Então, isso aí não há para onde se correr. É assim que a lei funciona, é objetiva as nossas análises. Então, por ser objetiva, há a tentativa de construir a ideia de que a exigência de regras se constitui censura, porque o que havia antes era um Estado calamitoso. Temos aqui na Secretaria Especial de Cultura, só com essa lei, um passivo de projetos culturais não auditados de 13 bilhões de reais, que foram alocados em antigos governos, sequer se deram o trabalho de verificar se esses projetos culturais de fato aconteceram e se esse dinheiro de fato foi para a cultura. Então, quando entramos, adotamos alguns mecanismos, inclusive vindo do próprio TCU, que é um Tribunal de Contas da União e controla nossa receita e nossas políticas, de fazer esse processo de auditoria para verificar realmente se aqueles dinheiros estavam de fato indo para a cultura. Então, o que a gente fez foi um choque de gestão, realmente, de moralização, de transparência, de ética, de descentralização desses recursos. Então, é assim que funciona a Lei Rouanet. A Lei de Blanc, ela é que a gente depositou 3 bilhões, nós também não fazemos análise subjetiva, distribuímos esses recursos para os estados e municípios e sequer fizemos ação de edital. Lá nos municípios, nos estados, na capilaridade, onde o poder público está mais próximo das pessoas, eles decidiam como aplicar esses editais, certo? O outro ponto levantado, que foi a questão do festival aí, de jazz, apesar do que foi tentado pôr, a citação de Bach não foi o argumento justificado para a negativa dele. A citação de Bach era uma citação incidental, era um argumento periférico, que nada tinha a ver com, de fato, o motivo da reprovação do projeto. O festival se vendeu como um festival antifascista e pela democracia. E aí, não entrando no aspecto se fascismo, antifascismo é bom ou ruim, creio que é mais do que pacífico que o fascismo é uma ideologia abominável e que nenhum de nós aqui concordamos com práticas fascistas, mas a questão é que, ao se vender como um festival antifascista e pela democracia, ele se vendeu como um evento político e não como um evento cultural. O motivo da negativa dele foi justamente por isso. Ele não estava fazendo um produto cultural. Se ele mostrasse para nós que não, o objetivo dele é fazer um festival de jazz, seria aprovado, independente se o sujeito que faz o festival de jazz é antifascista ou não. A questão é que ele vendeu o festival publicamente como um festival político. E a lei impede a aplicação de recursos em eventos políticos. Ela determina que esses recursos sejam aplicados tão exclusivamente na cultura. O proponente sequer fez o recurso administrativo ou atendeu às diligências do Ministério. Correu para a mídia, para aparecer na mídia e se fantasiar de perseguido político. E tanto ele não é um perseguido político que, com isso, ele conseguiu recursos privados de grande montas e executou o projeto. Tanto não há censura no Brasil que ele pôde fazer o projeto dele pela iniciativa privada. E nada obsta que, se ele não divulgar como um festival político, que ele faça um evento cultural a despeito de seu interesse político e sua visão política individual, que ele também oferir recurso aqui na secretaria e ser autorizado. Assim como ele, houve outros projetos que foram negados porque não eram dentro da estrutura cultural, como um projeto super bacana que envolvia a realidade de ser cego
Só que aquilo estava relacionado a direitos humanos, não tinha a ver com a expressão cultural propriamente dita, e foi negado. Projetos que tinham a ver com jornalismo, com esportes, que foram negados por desvio de temática. Nada mais do que isto. O outro ponto que foi focado é sobre a questão da Palmares, que é uma fundação da Secretaria Especial de Cultura, cujo presidente é um negro, certo? E ele visa fazer o resgate de políticas voltadas para a população negra no Brasil, que é, como todos sabemos, uma população muito miscigenada e que não há na sua carga cultural esses valores racistas institucionais. Nunca presenciamos no Brasil um apartheid, nunca presenciamos nenhum tipo de segregação relacionada à nossa cor de pele, justamente porque somos um povo muito miscigenado. E o presidente da fundação, ele traz justamente o discurso de união em vez de divisão. Então, não há nesse tipo de política nenhum tipo de censura, nenhum tipo de ataque aos negros. Ele só traz a união dentro de uma ideia cultural em que todos nós somos brasileiros, independente da nossa cor, da nossa classe social. Sobre a questão da Secretaria Especial de Cultura não ser mais Ministério da Cultura, quando este governo assumiu, houve um compromisso muito forte em diminuição de gastos públicos. Então, uma das funções para que se houvesse a diminuição de ministérios era para reduzir os gastos públicos dentro da infraestrutura. Por exemplo, hoje temos o secretário especial, que detém o status de ministro, mas a sua estrutura burocrática é dividida com outro ministério, o Ministério do Turismo. Há independência funcional, há independência de conceitos e desenvolvimento de políticas públicas. O que nós fazemos é apenas a compartilhação dessa estrutura institucional e burocrática para diminuir cargo público. Isso não é um rebaixamento do status da cultura. É apenas uma facilitação do processo de gestão burocrática. A ideia do homem comum que o governo traz como conceito é justamente como um conceito geral, como um conceito global. Sair da ideia de que a cultura é apenas para uma elite, uma classe social, e trazer a ideia que ela é para integralizar para todos os indivíduos da sociedade. A ideia de que a Secretaria Especial de Cultura não é um sindicato de classe, que nós somos um órgão de governo, de Estado, voltado para todos no Brasil. Não é segregar classe artística e povo, é dizer, vocês estão todas nessa grande individualidade, nesse grande conceito que chamamos de homem comum, né? Justamente porque abarca mais amplamente toda a pluralidade de indivíduos que existem no Brasil, e por isso que costumamos usar muito o termo homem comum e a devolução. E isso se dá justamente porque, quando fomos avaliar o tipo de política pública que imperava aqui no antigo Ministério da Cultura, identificamos que 10%, eu volto a repetir, 10% das grandes empresas no Brasil monopolizavam 80% dos recursos públicos. Isso é concentração de verba, isso não é popularização da cultura. Sobre as formas com que podemos garantir a participação de Estado e a sociedade civil e esse diálogo, há vários mecanismos em que a sociedade participa. Eu não gosto nem muito do termo sociedade civil, porque dá a ideia de que é uma sociedade apartada. Nós somos todos da sociedade, Estado e população. Viemos do mesmo caldo comum de valores e pertencemos a essa mesma estrutura de valores. Então, a participação de algumas pessoas em algumas áreas específicas de suas atividades são sempre pertinentes no Estado. Aí eu cito o Plano Nacional de Cultura, em que há a participação do Congresso, do Governo Federal, de ONGs, de pessoas da sociedade comuns, de algumas instituições específicas, e desenvolve as políticas públicas da cultura que são eleitas e gestem toda a macro política cultural, e é formada por várias mãos. Estamos cerrando, por favor, senhor Esteves, estamos já sobre o tempo. Seria possível só complementar? Sim, por favor, graças. No que diz respeito ao Estado brasileiro, nós entendemos que a cultura é um ponto de Arquimedes na produção civilizacional. Temos um compromisso com a liberdade de expressão e adotamos políticas reais e intransigentes a respeito da liberdade de expressão. Então, aqui fica aqui mais uma vez salientado não só o aporte financeiro, mas toda essa amplitude de participação popular. Muchas gracias. Muchas gracias a peticionarios, a representación del Estado, al señor Jean Jaraba, a mis colegas. Uno de los propósitos de nuestras audiencias es el de promover un diálogo entre la sociedad civil,
y el Estado alrededor de temas de preocupación que vienen a nuestra atención. Creo que este ha sido un buen inicio de un diálogo, pero siento que tenemos que seguir dialogando alrededor de este tema. Ha habido aquí expresiones de preocupación sobre el ejercicio de la libertad de expresión, pero también de la libertad artística y de la libertad de cátedra que se está dando en el Brasil. Me quedo yo muy preocupado con la judicialización iniciada, por ejemplo, al profesor Konrad Hübner, simplemente por el hecho de haber publicado algún artículo, una editorial en un diario del Brasil. Cuestiones que son preocupantes en la medida en la que limitan este derecho vigente, vivo, que existe en Brasil, de la libertad de expresión y la libertad de prensa. A mí me gustaría mucho que este diálogo continuase. Aquí se mencionó la existencia de 170 hechos de presunta censura, y sería muy bueno que pudieran juntarse la sociedad civil, las autoridades competentes del Estado, a poder esclarecer cada uno de estos hechos. Porque a mí me queda claro de esta reunión que existe un compromiso del Estado para respetar y garantizar la libertad de expresión, la libertad artística, la libertad académica, y que existen políticas al efecto y además recursos asignados para apoyar los movimientos culturales. Por lo tanto, no se condice que existan situaciones de censura a estas manifestaciones culturales. Esa es mi llamamiento respetuoso que hago a las partes. Les agradezco mucho la confianza que depositan en la comisión, a la sociedad civil por haber acudido a este periodo de sesiones, pero también a la representación del Estado por su presencia aquí, abierta, franca, transparente. Quisiera terminar haciendo mío palabras de la señora Daniela Merkel. Sigamos trabajando para que Brasil siga siendo una gran democracia. Muchas gracias. Damos por concluida esta audiencia número 8. Muchas gracias. Buenas tardes. Gracias. Buenas tardes. Gracias a todos. Gracias.